E aí galera, beleza? Mavid aqui pra vocês. E nesse vídeo eu tô trazendo mais uma vez aqui Life Simulator, beleza? Então já vai deixando seu like aí, inscreva-se no canal. Deixa seu like no início do vídeo porque isso vai ajudar muito. Galera, já é quase 4 horas da manhã, então eu preciso falar um pouquinho baixo aqui pra vocês, tá bom? Não é porque eu tô engasgado não, é porque tá assim mesmo, tá bom? E galera, nesse vídeo eu vou fazer algo parecido com aquele vídeo que eu trouxe pra vocês, que era basicamente fingindo usar hack, beleza? Eu vou fingir usar hack aqui, vou colocar um monte de 9 aqui no meu músculo, como se fosse poder infinito, dinheiro infinito, sei lá o que aí que vai aparecer pras pessoas, entendeu? Ó, tem um cara ali batendo todo mundo, cara, deixa eu dar um tapão nele só pra ver se eu consigo vencer ele. É, eu consegui vencer ele, galera, eu matei ele, ó, o noob. Mata ninguém não, filho, tá louco? Você tá ficando louco? Capitão, sei lá o que, deixa eu ver, ele é 6, só que ele é muito mais fraco que eu, cara, dá até dó dele. Olha ele pisando em todo mundo, vou matar ele de novo. Olha, ele tá judiando em todo mundo, galera. Caraca, que vacilão. Deixa eu lá entregar a morte pra ele. Toma. Meu Deus do céu, eu vou fazer ele sair desse mapa, mano. Vou fazer ele sair desse mapa. Galera, olha só, e hoje eu vou fazer tipo um teste de humildade, como vocês viram aí. Aí, tá pedindo pra me parar. Ele falou stop. Por que stop? Se você tá matando todo mundo, otarão. Eu não entendo por que ele tá falando isso não, galera. Seriamente, eu não entendo. Eu vou deixar um pouquinho maior aqui o tamanho. Deixa eu ver aqui, se colocar em 100. Deixa eu ver se em 100 já tá bom, galera, ó. Em 100 eu tô grandinho aqui, né? Tô grandinho, pareço ser fraco, pareço. Então vamos agora diminuir minha velocidade. Eu vou chegar lá primeiro, pera aí. Aqui. Aqui eu diminuo minha velocidade no máximo que eu puder aqui, ó. Pronto, e assim eu vou conseguir fingir ser noob primeiro. Deixa eu diminuir um pouco mais aqui, deixa eu colocar pra 20, pronto. Agora eu tô bem lento aí, eu vou fingir ser noob primeiro. Quando alguém me atacar e tudo mais, aí eu vou revidar e vou colocar um monte de 9 aqui pra virar tipo hacker, entendeu? Cadê? Ó, alguém me ataca aí, fazendo um favor. Se alguém puder me atacar, eu vou agradecer, tô zoando. Acho que ninguém vai me atacar não, viu? E galera, ali, olha o cara. Você viu o cara ali passando, ali matando todo mundo? Ele tá pequeno, matando no geral agora. Olha isso aqui. Olha, ele me bateu. Caraca, velho. Judia desse like aqui, ó. Oh my L, cocô. Oh, ML. Tá achando que eu sou quem, rapaz? Tá achando que pode ir comigo, é? Ninguém de vocês pode ir comigo, cara. Tem um de 6 aqui, galera. Duas pessoas de stage 6, só que nenhum dos dois ganha pra mim, cara. Que dó deles, né? Olha ele ali, ó. Vou chegar perto dele. Tô chegando. Me ataca aqui, vai. Ataca de novo aqui. Vamos ver. Aqui é o Bacon Hack, filho. Baconzão Hack. Eu vou encher. Vou lotar aqui 999. Vou encher de 9 aqui. Vou falar que sou hack. I am hack. Beleza? Pera aí. Deixa eu só ver se o cara vai me atacar ali. Ali. Vou deixar chegar perto dele agora. Será? Espero que seja o capitão. É o capitão, será? Ih, eu acho que ele viu a fumaça. Eu acho que ele viu a fumaça, mano. Que dó. Ó, vou colocar aqui, ó, um monte de 9. Vou colocar 10, 9 aqui, ó. Primeiramente, eu ia crescer tudo, mas eu acho que vou colocar um 10, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9 aqui. Eu vou crescer de tamanho. Big Bacon. Big Bacon. Vamos ver se alguém vai tentar me atacar ou não. Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade aqui, ó. Pra correr aí um pouco dele. Tá atrás de mim, galera. Tá atrás de mim, ó. Querendo me matar. Tenta me matar aí, vamos ver. Vamos ver então. Pisei ele. Pisei ele, caraca, velho. I am hack, eu vou falar. Olha isso aí. Vai, pra bater. I am hack, deixa eu ver aqui. Agora eu vou falar. I am hacker. Que hacker. Olha lá, vou falar pra ele. I am hacker, toma aqui. Cadê o outro? Vem cá. Vem cá, não, vai adiante não fugir mais não. Vai adiante não fugir mais não. Olha lá, não é, falando que não é. Olha, um monte de poder lá. O que é isso pra vocês então, se não for hacker? Vou pisar geral agora. Já vi um Bacon Hair esmagando todo mundo, galera, de raiva? Já vi um Bacon Hair malvado? É aqui que vocês estão vendo um Bacon Hair agora, matando geral, cara. Um Bacon Hair do mal, ó. Um Bacon Hair forte, né, cara? Só tu vê Bacon apanhando e tal, agora você não vê isso mais não, ó. É bacana geral, ó. Geral mesmo, fingindo usar hack, galera. Eu coloquei um monte de 9 aí, né? Porque a maioria dos hacks eles usa um monte de 9 aí. Olha isso, que judiação. Eu nem revelei meu poder total, galera. Que meu poder total não é esse. Tem gente que tá na minha frente aqui, que tem esse. É, aí lá, aqui, sei lá o que. Tá bem na minha frente. Deixa eu colocar mais um 9 ao invés de 10. Vou colocar 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pronto, 11, 9 aí.
Cresceu mais um pouco sua apêndice, eu acho que eu poderia colocar mais um. Matei ele de novo, o cara que tá no meu nível. Só que ele não tem o mesmo poder que eu. Tentou me atacar alguém, mas tomou com toda certeza. Tô pisando geral. Ó, I am hacker, fala de novo. I am hacker. Bacon hacker, né? Vou falar. Bacon hacker. Olha lá, bacon hacker, tá vendo? Já era. Baconzão bagaçando no geral. Yeah, ele falou yeah. Tá todo mundo acreditando no bacon hacker, mano. Isso é muito da hora. Amo isso. Agora vou crescer o máximo que eu puder, galera. Ó, vou revelar minha verdadeira forma. Big Bacon. Olha isso aqui. É um Big Bacon, realmente. O cara tentando me bater ali, mas não consegue. Olha o tamanho desse bacon aqui. Só vem. Vocês acham que são o quê? Vou revelar minha forma verdadeira e minha velocidade verdadeira aí, ó. Monte Everest. Olha lá. The Thrill, o quê? O que que tá falando, velho? Não entendi esse thrill. Mas beleza. Cadê alguém pra me pisar? Não dá pra pisar não, ó. Não dá nem pra pisar neles. Bom, vocês viram aí que eu coloquei todo mundo no eixo, cara. Ih, matei o cara sem querer. Vocês viram aí que eu coloquei todo mundo no eixo aí. Encaixou geral aí num trilho certo, correto. Tá todo mundo matando uns carinha aqui. Eu cheguei aqui, o Bacon matando todo mundo. Fui mais errado do que eles. Mas os opressores, né, galera? Ficaram tudo pianinho ali no canto deles, tá vendo ali, ó? Esses aí são os que não podem ficar pequeno, eu acho. Não, acho que eles podem sim, se não me engano. Mas basicamente aí, estão aí, ó. Estão aí pianinho, porque o Bacon Hair aqui reinou. O Bacon Hair é rei nessa parada aqui, tá ligado? Pra mostrar que Bacon Hair nem sempre vai ser o frangão que todo mundo conhece, né? O fracote que todo mundo fala. Ah, o Bacon Hair é fraco, o Bacon Hair... Aí, ó, deixa aí os grandão ali, ó. Não bate peito com isso aqui pequenininho, ó. Vem cá, encosta a mão. Cadê o carinha que tava aqui? Cadê o capitão, sei lá o quê? Aí, ó, grandão. Ficou grandão ali, pianinho. É ele aí mesmo, ficou pianinho. Olha lá que também ficou pianinho também, o outro que tinha 6 estágios. Só nós três aqui tem 6 estágios. Ficar tudo piano, tudo quietinho mesmo. Que não tem jeito. Tem que obedecer. Ó, o Gamer entrou aqui, ó. O Gamer faz tempo que não aparece aqui no canal mais. O Gamer sumiu, cara. Cadê ele? Deve estar grandinho ele. Deve estar fortinho. Tá muito fraco assim, não. Pra estar desaparecido assim, não. Nem pra ver ele aqui. Olha aqui embaixo aqui, ó. Olha o tamanho dessa bagaça aí. Deixa eu diminuir aqui o tamanho certo. Ele pequenininho aqui, ó. Olha o tamanho dele. Meu Deus do céu, ele é um decente. É decente mesmo, é um cara decente, pelo que parece. Deixa eu mandar um iaê pra ele. E aí, hack. Vou pro outro servidor, galera, beleza? Bom, galera, tem outro servidor aqui pra finalizar mesmo, né, cara? Vamos ver o que vai acontecer, se alguém vai tentar me atacar e tal. Deixa eu colocar o tamanho assim aqui só pra disfarçar. Não, 50. Vou colocar 50 aqui só pra disfarçar mesmo. Aquela disfarçada básica no mínimo aí, beleza? Ó, tem muita gente pisando aí, ó. Judiando dos mais fracos aí. Eu tenho que correr um pouquinho aqui, ó. Que vão me pisar, com certeza, né, cara? Que ninguém pode ver um bacon, ó. Tá me pisando aqui, ó. Coitado de mim, tá me pisando aqui. Socorro. Ou tão tentando bater ele, ele tá revidando aí, ó. Vamos ver se o cara vai me atacar só porque eu sou um bacon. E aí, mano? Beleza, eu sou criminal. Dá pra ver que meu título é criminal, né? Você quer me atacar ou não? Ataque eu aí, vai. Vai, jovem. Ele tá com medo de mim, cara. Como assim? Você é maior que eu? E tá com medo de mim? Também não é documento mais não, hein? Esse cara aqui, homem, vai, ataca, vai. Ataca aí. Será que alguém me reconheceu já? Não. Não reconheceu, mas acho que ele sabe que eu sou forte, ó. Tá fugindo de mim? Foge não, tá com medo, é? Deixa eu começar a matar os grandão, galera, só pra ver se eles vão ficar bravos. Eu vou pegar o poder mais fraco aqui, deixa eu ver. Eu vou vir aqui na loja. Na loja coloca? Ah, não, pera aí, deixa eu ver. Eu nem sei onde coloca os efeitos lá de poder, pô. É aqui mesmo, ó. Vamos pegar o primeiro aqui, ó. O número 1 aqui. E vou dar pancadão nos caras agora. Vamos ver, ó. Vou dar uns tapas só pra eles ficarem ligeiros, galera. Beleza? Vamos lá. Toma um. Agora vem no outro aqui, grandão também. Toma dois. Agora vamos no outro aqui. Cadê o outro? Tá grandão ali também, ó. E 3, 2, 1. E toma um terceiro. É fingindo... Ó o cara grandão, gigante isso aqui, velho. É gigantesco esse, véio. É um dom. Dom 2x aqui, ó. Ele é o mais forte de todos aí. Eu tô dando um tapa só nele. Ele é muito gigante, cara. Eu acho que ele sai do servidor. Quer ver? Coitado. Olha ele caindo do céu. Nossa, olha o cara batendo. Tá vendo o cara batendo todo mundo aí, ó? Toma aí também, fica ligeiro. Toma todo mundo. Toma geral, vou ficar ligeiro. E agora eu vou crescer, galera. Agora eu vou crescer. Vou colocar 9, 11 aqui, ó. Não, é 11, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 aqui. E vou colocar aqui, I am hacker. Deixa eu falar aqui, ó. I am hacker. Eu acho que diminuindo assim, galera. Eu coloco aqui,
care, porque senão não dá hashtag, né? Então, colocando assim, eu fico parecendo porque eu tô com gelo, né, cara? Eu não tô com o mais forte que tem. Então, pra mim, é fácil dar porradão em todo mundo. Vamos acelerar um pouquinho mais aqui a velocidade, que tá muito lento, cara. Dá até dó isso aqui. Vamos bater nesse aqui também, ó. Toma aí, pra você aprender. Bater geral, ó. Tacar pisar em geral aqui, ó. Toma, toma. Toma geral. Ai, que dó, mano. O que o povo falou de mim ali quando eu falei que eu sou hacker? Não falou nada. Ué. Um QA. O poder dele é um QA. Como assim, cara? Vai ser fracão então, hein? Porque eu tô batendo geral e ninguém tá podendo falar nada. Deixa eu ver aqui, ó. Tem um cara que é forte pra caramba. Deixa eu ver aqui. Eu bati ele e não sentiu muito, não. Não, eu tô confundindo então. Ou o cara tentou me bater muitas vezes aí e não consegui matar ele porque alguém me acertou, tá vendo, ó? Alguém tá me acertando aos poucos aí. Mas é normal. Vou pisar de geral aqui, ó. O noob Bacon Hair Hacker, né? Bacon Hair Hacker do servidor. Mas então, galera, deixa eu falar que não esqueça disso, beleza? Eu fiquei um pouco desanimado aqui, gravando esse jeito aqui, porque tá muito tarde e eu não quero deixar vocês sem vídeo aí de manhã, beleza? E eu acho que ficou bem legal. Não é porque, tem que postar vídeo de qualquer jeito, não. É que eu fui lá, entendeu? Gravei, eu achei que ia ficar legal um Bacon Hair pisando todo mundo. Nesse tema, acho que agora fica gritando. Ah, galera! Pô, ah! Não dá, né, galera? Então, igual a SMR do Empire Blocks. Gostaram da SMR aqui? Então, né, galera? Tamo junto, até o próximo. Falou, fui! Deixa o like aí pelo Frangão. O Frangão não voltou mais pro canal por causa disso aí, tá vendo?